Olá, boa tarde. Olá, muito boa tarde. A Comissão de Finanças da Assembleia Legislativa aprecia nesta manhã o parecer do relator ao projeto de Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2016, a chamada LDO. Essa lei orienta a elaboração do orçamento do Estado para o próximo ano. O relator do projeto da comissão, deputado Alexandre Postal, do PMDB, recomendou a aprovação da lei conforme o projeto original enviado pelo Executivo. Neste momento, deputados integrantes da comissão discutem a aprovação de emendas ao projeto. A Lei de Diretrizes Orçamentárias foi protocolada pelo governo Sartori no dia 15 de maio. Está no projeto, por exemplo, o congelamento de salários dos servidores de todos os poderes, com correção de apenas 3%, que corresponde ao chamado crescimento vegetativo. A LDO também aponta uma previsão de crescimento do PIB estadual, que chegaria a 2,4% em 2018. Agora a CPI das próteses. A Comissão Parlamentar de Inquérito, que investiga a possibilidade de crimes em procedimentos médicos, votou requerimentos sobre os próximos depoimentos das vítimas. Representantes do Ministério Público, da Procuradoria-Geral do Estado e da Polícia Civil atualizaram a CPI sobre o andamento dos processos. Na primeira parte da reunião, os deputados votaram requerimentos sobre os próximos depoimentos das vítimas. Logo após, representantes da Polícia Civil e da Procuradoria-Geral do Estado atualizaram a comissão sobre os processos. O PGE vai esclarecer para os deputados como nós identificamos essas práticas recorrentes, essa repetição de processos judiciais, a sequência dos fatos que a PGE identificou. Os mesmos processos, com partes com relatórios médicos muito semelhantes, os mesmos profissionais da saúde, os profissionais da área jurídica. Vamos colaborar, trazendo mais algumas informações, alguns documentos, para a CPI fazer seu trabalho e, ao final, encaminhar as devidas providências à Polícia Civil e ao Ministério Público. De acordo com o presidente da CPI, o objetivo é avaliar todos os inquéritos. Nós vamos avaliar todos os processos, todos os inquéritos e mais pessoas que estão nos ligando, que nós vamos ouvir. A Câmara dos Deputados aprovou na madrugada desta quinta-feira, em primeiro turno, com 323 votos favoráveis e 155 contrários, a redução da maioridade penal de 18 para 16 anos. A proposta aprovada reduz a idade penal nos casos de crimes hediondos, como estupro, sequestro, latrocínio e homicídio qualificado, mas não quando ocorrer roubo qualificado ou tráfico de drogas. A aprovação criou polêmica porque o presidente da Câmara, Eduardo Cunha, usou o que seria uma manobra, procedimento já utilizado na reforma política, com o argumento de que emendas aglutinativas tornavam o projeto diferente, colocou o texto em votação e, desta vez, a proposta foi aprovada. O projeto agora terá que passar por segundo turno na Câmara e por votação no Senado também em duas etapas. No entanto, a maneira como foi aprovada a proposta, que já tinha um precedente na reforma política, provoca dúvidas sobre o cumprimento das normas que regem o funcionamento do Congresso Nacional por parte da atual mesa diretora da Câmara, para além da polêmica propriamente dita em torno da redução da maioridade penal. Conosco o professor de Direito Constitucional da Unicinos, Ricardo Giuliani Neto. Boa tarde, professor. Boa tarde. Como uma proposta já rejeitada, né, ela pode voltar à votação? Não, isso se explica por uma maioria política eventual comandada por Eduardo Cunha, não é? Que é um político conservador e que tem tido uma postura imperial na Câmara dos Deputados, evidentemente sustentada por uma maioria também eventual. E aproveita uma situação anímica da população que vive com medo, não é? Um medo incutido. E gera, a partir desta discussão, que a mim não importa o mérito neste momento, uma quebra no regime democrático. Porque a regra do jogo é a regra da defesa da sociedade contra maiorias eventuais. E o Eduardo Cunha, não é? Ele é uma pessoa muito perigosa nesse aspecto, porque repete essas práticas. Então, a quebra democrática, ela é muito grave. E nós vivemos num país onde quem defende a redução da maioridade penal virou facínora. E quem é contra esta redução virou amante de bandido. Nós vivemos nesta dualidade que não constrói.
É neste ambiente que o Congresso Nacional fez o que fez. Ele não poderia ter produzido, e muito menos com o argumento que usou. Porque o argumento dele é que se trata de proposta nova. Se é proposta nova, ela deveria percorrer tramitação nova e não fazer o que ele fez. Na calada da noite, com o auxílio, não é, de deputados que constituem uma maioria do Congresso, não é, rasgar as regras do jogo. Só para que as pessoas saibam do que eu estou falando, Hitler, quando assumiu a Alemanha nazista, ele assumiu com a maioria do parlamento a seu favor. Não houve golpe, não houve nada. A maioria dos deputados do Bundestag entregaram a Hitler todo o poderio que ele deveria ter. Esta é a gravidade do tema posto. Bom, mas em relação à legalidade desse ato, né? É ilegal fazer isso? Do meu ponto de vista, é completamente ilegal. É inconstitucional. Isso é interessantíssimo, porque talvez o Supremo Tribunal Federal, que é o guardião da Constituição, ele possa parar de se preocupar com aumentos de salários, com questões laterais, e passe a se preocupar com a defesa da Constituição e da ordem democrática, que é um bem muito caro à sociedade brasileira. Então, é possível ir ao Supremo para fazer a correção necessária? É. Eu tenho uma expectativa enorme para ver como o guardião da Constituição vai se comportar num caso grave como esse. O que, que o STF pode fazer em ele relação pode, a isso? Diante da postura ilegal, no meu ponto de vista, ela é ilegal, ela fere a Constituição, a partir do estímulo de qualquer deputado ou de qualquer cidadão, suspender o processo de apreciação em segundo turno, por ilegalidade no procedimento público. Bom, no caso da reforma política, o STF preferiu não se manifestar, né? Ele se manifestou. Quando ele prefere não se manifestar, ele se manifesta. Ele se omite. Esse é o nome. E o que a gente pode esperar dessa vez? Ele não se omita. Esta é a grande questão. Então, a expectativa, do meu ponto de vista, está que a institucionalidade brasileira demonstre efetivamente o seu amadurecimento democrático. Quando o Supremo diz que não se mete em determinadas questões, ele assume posição política. Quando Gilmar Mendes segura por um ano, a apreciação do financiamento privado de campanha, ele não está simplesmente estudando, ele está gerando uma posição política do guardião da Constituição. Então, o Supremo é, eu diria assim, a bola da vez. Vamos ver, a sociedade brasileira, a sociedade democrática brasileira, quer ver como o Supremo Tribunal Federal se comporta neste tipo de matéria. O que, que o regimento da casa diz em relação a isso? É permitido matéria esse tipo de rejeitada manobra? É matéria rejeitada. E a expressão manobra, ela é manobra, ou seja, manobra é atalho. Manobra é jeitinho, não é? E Eduardo Cunha é um ser absolutamente desrespeitoso às regras do jogo. Dentro da Câmara dos Deputados e do Congresso Nacional, há um processo de disputa pela governança do país. Isso nós estamos vendo nas votações dos ajustes fiscais. Então, veja, quando se faz uma manobra, o que, que ele diz? As emendas que restaram constituem novo projeto. Pois bem, assumo que sim. Se é novo projeto, nova tramitação. É isso que está escrito no regimento da Câmara. Isso, se nós formos verificar na Constituição Federal, o processo de reforma da Constituição é hiperrígido. Ele não se presta a manobras, e muito menos a manobras que dialogam com um sentimento justo da sociedade, que é um sentimento de temor, que é um sentimento de medo, que é um sentimento de anomia que tomou conta do país. Então, este cidadão chamado Eduardo Cunha, é preciso que nós saibamos o nome dele, não é? O que, que ele faz? Ele canta o canto da sereia e não vai resolver nada, a não ser consolidar uma maioria que até anteontem, à base de mensalão, apoiava o governo. Por isso que existe a Constituição. Estas maiorias circunstanciais, elas não podem dizer a regra do país, porque elas só são circunstanciais. Por isso que o caso hoje, o tema posto para a sociedade brasileira, para a mídia, para os professores, para todo aquele que construiu a democracia brasileira é: nós temos ou não temos instituições democráticas no país? Ou se essas instituições ficaram à disposição de uma única pessoa a partir da exploração injusta e nojenta de um sentimento legítimo da população que quer ver essa questão da criminalidade resolvida. Uhum. Bom, a emenda ainda vai passar por nova votação na Câmara, mais depois na no Câmara, Senado, mais dois turnos. Isso. A gente vai seguir acompanhando, então, o resultado e espero disso. Espero que o Senado, pelo menos, não faça o que fez anteontem, aprovar por unanimidade
o reajuste para os funcionários do judiciário sem um discurso sequer. É a democracia que está em jogo. Que esses dois turnos de votação sirvam para que os brasileiros pensem naquilo que nós levamos tanto e demos tanto suor para construir, que é a nossa democracia. Vários assuntos aí em discussão. Agradeço a sua presença, Ricardo Giuliani Neto, professor de Direito Constitucional. Muito obrigada e boa tarde. É uma honraria estar aqui com vocês. Porto Alegre amanheceu com nevoeiro nesta quinta-feira e o dia vai continuar com o tempo mais fechado, com poucas aberturas de sol. A máxima chega aos 20 graus. Muitas nuvens e máxima de 20 também em Guaíba. Em Tramandaí, no litoral norte, os termômetros marcam 19 graus. Capital campeã brasileira em casos de detecção do HIV, Porto Alegre intensifica as ações para cumprir a meta de zerar a transmissão vertical do vírus, ou seja, da mãe para o bebê na hora do parto. Hoje, todas as unidades básicas de saúde disponibilizam testes rápidos de HIV. A detecção precoce pode significar um pré-natal com mais controle. O tema foi discutido no encontro mensal do Comitê de Transmissão Vertical de HIV e Sífilis. Hoje, em Porto Alegre, de cada 400 gestantes portadoras do vírus da AIDS, 11 crianças são infectadas no parto, ou seja, menos de 3%. A transmissão de mãe para filho tem sido combatida desde 2001 pelo município, que já chegou a registrar índices de até 6%. Para esta enfermeira da Coordenadoria Geral de Vigilância em Saúde, acompanhar a gestante e verificar a existência de riscos para a saúde da mãe e do bebê são ações determinantes para a queda dos índices de infecção. Nós acompanhamos todas as gestantes HIV em Porto Alegre e a gente já tem um histórico delas. E quando elas são notificadas à vigilância, a gente identifica se elas têm um risco acrescido. O que é o risco acrescido? Além do HIV, ela já faz uso de drogas psicoativas, se ela já não realizou pré-natal e não se cuidou na gestação anterior, se ela já teve uma criança com HIV numa gestação anterior. E essa mãe de maior risco de haver a transmissão vertical é acompanhada por toda a rede de saúde. Atualmente, a capital gaúcha registra, em média, 18 mil partos por ano. Em até 5 anos, a intenção da Secretaria de Saúde é reduzir a zero a taxa de transmissão do vírus de mãe para filho. Qualificação médica aliada à tecnologia e pesquisas faz de Porto Alegre referência em cirurgias de alta complexidade. Pacientes de vários estados e até do exterior movimentam a economia local em busca de tratamento. E esse é o tema do novo trecho do TVE Repórter sobre turismo de saúde, que você vê agora. O programa completo você assiste na página da TVE na internet. Iguatu, no sertão do Ceará, já foi conhecida como terra do arroz e do algodão. Entre os 100 mil habitantes, um deles é um sanfoneiro de mão cheia. Claudísio começou a tocar sanfona com 5 anos de idade. Já tocou em festas de aniversário, casamento, inauguração de loja e até em museu. Está lançando o segundo CD, mas já teve que evitar alguns shows por causa da saúde. Devido a esse problema dele, que há noites mal dormidas, né, a privação do sono e também a questão da iluminação piscando nos palcos, isso de algum modo estimulava o início de crises dele. Então, por conta desse problema dele, dessas crises, isso acabou de um certo modo bloqueando um pouco a carreira dele. Com 15 anos, Claudísio passou por uma cirurgia delicada no cérebro. Você pode estar caminhando, mexendo no seu celular ou descendo uma escada, quando de repente, por alguns segundos, perde a consciência, sai do ar. Se isso acontece com você, prejudica a sua vida e a sua saúde, pode ser epilepsia, doença que atinge 1% da população e que tem cura aqui no Hospital da PUC, em Porto Alegre.
Esses segundos de desligamento podem causar consequências sérias. As fotos mandadas por pacientes para os médicos do São Lucas mostram as queimaduras e os tombos que tiveram durante as crises. A epilepsia é uma doença causada por outra doença, como uma má formação, falta de ar ao nascer ou um tumor benigno. Algum ponto do cérebro começa a emitir mais eletricidade do que o necessário. É a epilepsia. São situações que acontecem no corpo da pessoa, perda de consciência, movimentos anormais, que ocorrem em função de um aumento súbito da eletricidade do cérebro. Então, quem tem epilepsia tem que ter alguma outra doença no seu cérebro que faz com que, naquela região onde tem a doença, aumente muito a eletricidade, subitamente, em qualquer momento, de maneira inesperada. Dependendo da doença que dá origem à epilepsia, ela pode ser controlada com remédios. Mas para 30% dos pacientes, só resta a cirurgia. O objetivo da cirurgia da epilepsia é retirar o foco epilético, que é a zona do cérebro que não funciona como cérebro, que tem uma lesão ali, que essa lesão desencadeia uma atividade elétrica que se espalha para o resto do cérebro, dando uma crise epilética. Então, a gente, em geral, retira o foco de uma área que não funciona neurologicamente bem. E tu tem que ter todo o cuidado para não machucar nenhuma região que funciona. Mas para fazer a cirurgia, é preciso primeiro identificar onde está o foco da epilepsia, a parte do cérebro que não está realizando bem as emissões elétricas. O que só é conseguido com a ajuda de um exame chamado monitorização, que está sendo feito pelo Rodrigo, de 22 anos. O paciente fica deitado, ligado a aparelhos que realizam um eletroencefalograma, um exame que analisa a atividade elétrica do cérebro. No quarto também ficam uma câmera e um microfone, que captam todos os movimentos e falas do paciente e transmitem para a sala da monitorização. Quando a crise epilética aparece, está tudo gravado para ser analisado pelos médicos. O vídeo, ele dá a primeira manifestação clínica do paciente, ele registra, que não é vista na maioria das vezes para os seus familiares. E é ali que pode estar a solução. A indicação de onde está o foco do problema. Exatamente, é fundamental. É, assim, 50% de um registro de videomonitorização está na correlação clínica captada na imagem. Do vídeo. E agora isso fica tudo gravado? Tudo gravado. Todos eles são gravados 24 horas, 48, até 3, 4, 5 dias, o tempo necessário para se fazer o diagnóstico. Com a certeza da área a ser operada, a cirurgia pode ser feita sem riscos. Além de se livrarem da epilepsia, os pacientes têm outro ganho importante. Essa área do cérebro, que tem uma alteração elétrica, ela é uma área que funciona mal e que, aspas, contamina, interfere com o funcionamento de áreas cerebrais normais, atrapalhando essas áreas. Então, especialmente em crianças, isso é um assunto muito sério. Nós temos um sem número de crianças aqui, um número muito grande, que ao fazerem a cirurgia da epilepsia, não apenas melhoram das crises, mas o seu desenvolvimento fica destravado. Começa a falar se não falava, começa a ter um ritmo motor muito melhor, uma parte cognitiva muito melhor. Vida que segue, no último trecho da série, você vai acompanhar uma visita especial do menino que reconquistou a possibilidade de sonhar. Bom, gente, já continuar falando sobre saúde. Em meio à crise na área da saúde no Brasil, a Santa Casa de Misericórdia de Porto Alegre tem boas notícias para os gaúchos. Serão investidos 204 milhões de reais nos próximos 5 anos no hospital mais antigo da instituição, o Santa Clara. E conosco aqui, Júlio Dornelles de Matos, diretor-geral da Santa Casa de Misericórdia de Porto Alegre. Boa tarde, Júlio. Bom, como a gente viu na reportagem, Santa Casa também é um local onde atende diversas pessoas de diversos estados do Brasil e do mundo também, né? É assim como ontem nós mostramos a cirurgia intervivos, mas é outro local também. E agora, novamente, obras começando na Santa Casa. Isso. Boa tarde. Muito boa tarde aos nossos telespectadores. Na realidade, a Santa Casa atende 790 mil consultas ambulatoriais a cada ano, 50 mil internações, 60 mil cirurgias, 5 milhões e 100 mil
serviços de diagnóstico e tratamento, desde os exames mais simples ao mais complexo, um tratamento de radioterapia, quimioterapia, assim por diante. E na Santa Casa, nos dados do ano passado, recebeu pacientes de 424 municípios aqui do estado do Rio Grande do Sul, dos 497 que temos, de 22 estados brasileiros, e pacientes também de outros países, como do México, Peru, Paraguai, Uruguai, Bolívia e assim por diante. Então é um centro de referência importante e que orgulha muito a todos nós gaúchos. Como não poderia ser diferente, a Santa Casa, apesar de todo o contexto de crise, né, no setor saúde, especialmente, embora a crise ela seja generalizada, ela não pode deixar de olhar para frente. Foram esses os ensinamentos que Dom Vicente Scherer, depois da crise que a Santa Casa emergiu, final da década de 70, início da década de 80, nos ensinou. Depois, também mantido com muita perseverança pelo provedor que seguiu, ao Dom Vicente Scherer, José Esperpe Sanseverino, e agora com Alfredo Guilherme Engler, atual provedor, de continuar olhando para frente, continuar pensando uma Santa Casa cada vez moderna, cada vez mais atual, ao dispor da sociedade gaúcha brasileira. E nesse contexto, a Santa Casa tem o Hospital Santa Clara, que é aquela instituição que deu origem à Santa Casa, que é composta de três pavilhões, o pavilhão centenário, que é o hospital de origem da instituição, o pavilhão Daltro Filho e o pavilhão Cristo Redentor, que compõem o Hospital Santa Clara, que é o maior hospital dos sete que compõem o complexo aqui no centro de Porto Alegre. E o grande hospital geral da instituição ali estão localizadas as grandes especialidades médicas, a maternidade, a UTI neonatal, o ambulatório de especialidades, as áreas de clínica geral e de cirurgia geral. Estão todas concentradas no Hospital Santa Clara. E que sofreu ao longo dos tempos reformas pontuais, mas que precisava ter um projeto mais audacioso de modernização e de ampliações, inclusive de serviços ali existentes. E é nesse contexto que a gente está planejando para os próximos anos uma reforma, uma grande reforma e modernização, em que se eleva também algumas atenções importantes do pensamento da Santa Casa com relação à saúde do homem, à saúde da mulher e a questão do idoso, cada vez mais presente na nossa sociedade. Então, a Santa Casa está se modernizando, está se aparelhando para cada vez mais tratar, especialmente, a saúde do homem, da mulher e do idoso com muito mais qualidade do que ela já tem hoje. Bom, são em torno de 204 milhões de reais. Sim. Está prevista a construção de um novo prédio no hospital e esses recursos virão de onde? Esse novo prédio é um prédio que, em princípio, é um anexo ao atual pavilhão Cristo Redentor que já temos. Ele vai contemplar uma nova emergência SUS. A nossa hoje ela é muito, muito restrita. Uma nova emergência SUS que praticamente triplica a capacidade assistencial que temos hoje. Um novo espaço para assistência na área da traumato-ortopedia, que é uma grande carência que também enfrentamos. Alguns espaços de ensino, uma ampliação na área materno-infantil também importantemente a ser desenvolvida. Na área de nefrologia, hemodiálise também, com uma série de aperfeiçoamentos que estão previstos nesse novo prédio. Os recursos, nós estamos trabalhando fortemente com a bancada federal, temos emendas de bancada já previstas que nos permitirão desenvolver em etapas esse planejamento. Nós já desenvolvemos a primeira etapa de reforma e modernização do Hospital Santa Clara, que foi modernizar o Hospital Cristo Redentor. Aí foram recursos da própria sociedade que nós captamos com apoios empresariais, apoio de pessoas físicas, e já praticamente concluímos a reforma do pavilhão Cristo Redentor, transformando grandes enfermarias de 10, 15 leitos em enfermaria de 3 leitos, com banheiros privados, climatizadas, 100% SUS, um hospital já moderno, pavilhão Cristo Redentor. Agora estamos iniciando a reforma e modernização da nossa maternidade, incluindo também a UTI neonatal e uma nova torre de elevadores, que é uma dificuldade de acesso que temos no Hospital Santa Clara. Esse recurso já está disponível, já está na Santa Casa, e esta obra será, essa reforma será iniciada já agora no mês de julho. São praticamente 12 milhões de reais e que nós iremos modernizar toda a maternidade e a UTI neonatal da instituição.
Também teremos o apoio das voluntárias pela vida com relação aos recursos necessários para equipar essas novas áreas em que nós estamos desenvolvendo, que é um grupo de senhoras, esposas de empresários, que sensibilizadas com especialmente as questões das crianças, as necessidades da população infantil, estão vocacionadas a ajudar a resolver as questões de saúde das crianças. E elas vão nos ajudar importantemente com mais em torno de 5 milhões de reais para equiparmos a nossa maternidade e a nossa UTI neonatal. O pavilhão, o prédio anexo que iremos desenvolver, nós contamos com a bancada federal e aqui a Santa Casa tem uma razão importante de buscar o recurso público federal. Ela trabalha com o Sistema Único de Saúde preponderantemente, praticamente desse volume assistencial que eu citei inicialmente, 73% é voltado ao SUS. E o SUS traz um prejuízo à Santa Casa importante, superior a 100 milhões de reais a cada ano, que a Santa Casa busca resolver com os recursos que ela gera, margem de resultados que ela gera na assistência aos demais convênios e particulares. Então, ela procura pagar este prejuízo com um esforço próprio. Logo, é digno, é justo, é natural que a Santa Casa busque, junto ao governo federal, a reciprocidade pelo esforço que ela faz em atender grandemente o Sistema Único de Saúde, como faz. Então, a bancada federal é sensível, tem nos ajudado, tem previsto isso no orçamento e nós contamos com o governo Dilma, sim, contamos com o governo Dilma na liberação desta emenda de bancada que nos permita esta etapa importante de desenvolvimento da instituição centrada essencialmente na assistência ao SUS que nós desenvolvemos. Mas existe já uma previsão do prédio de construção e já de finalização? Nós temos um projeto pronto, temos uma emenda sequencial de bancada já prevista no orçamento deste ano e estamos buscando junto ao governo federal a liberação desse recurso. Foi inaugurada agora recentemente, há poucos dias, a nova UTI do Hospital Santo Antônio, né? Sim. A nova UTI do Hospital da Criança Santo Antônio são mais 10 leitos, que se soma aos 30 leitos já existentes no Hospital da Criança Santo Antônio. É um projeto absolutamente também meritório, desenvolvido sob a liderança do Dr. Fernando Luquez, doutora Temes Revebel, que é a atual diretora do Hospital da Criança Santo Antônio, com o apoio fundamental, decisivo também das voluntárias pela vida, um grupo de senhoras, como já citei anteriormente, que arrecadaram praticamente 4 milhões e 700 mil reais, que nos permitiram fazer essa obra em tempo recorde, em praticamente 90 dias, e colocarmos à disposição da sociedade gaúcha e brasileira mais 10 leitos de UTI. E aí é importante, essa era uma carência muito grande que a população infantil tem, especialmente em casos de complexidade. Complexidade de naturezas cardíacas, de natureza neurocirúrgicas, também de transplantes. Que esses 10 leitos vêm, pelo menos em parte, resolver isto graças ao apoio importante da sociedade. Só para finalizar, fora da pauta, como é que está a situação de emergência hoje na Santa Casa? Hoje nós estamos com uma superlotação, estamos com a capacidade instalada triplicada, estamos trabalhando restritamente, recebendo somente casos através do SAMU. Fora desse caso, nós estamos orientando a população a se dirigir aos postos de saúde ou outras instituições que possam realizar o pronto atendimento. Nós estamos restritos somente casos de SAMU. As emergências complicadas, né? Tá certo. Ainda mais na época do ano, Nessa época do ano. Difícil, né? Júlio Dornelles de Matos, diretor-geral da Santa Casa de Misericórdia de Porto Alegre. Agradecemos muito a sua gentileza e obrigado por estar conosco aqui. Muito obrigado pela atenção. Boa tarde a todos. Boa tarde. Uruguaiana, na fronteira oeste, teve nevoeiro pela manhã e mínima de 8 graus. O sol aparece à tarde e a máxima chega aos 19 graus. Quinta-feira, de sol e nuvens em São Borja, máxima de 20. Mesma condição em Alegrete. Os termômetros marcam 18 graus. Veja daqui a pouco no Canal Aberto. Transporte Intermunicipal vai adotar reconhecimento facial de usuários do passe livre estudantil para evitar fraudes. E a seguir,
Liquidação de inverno. Com duas semanas de estação fria, lojistas derrubam preços para aquecer o mercado de vestuários. Fica parcialmente nublado na Serra Gaúcha. Fez 8 graus em Caxias do Sul ao amanhecer. A máxima atinge os 18. Já na região norte, a previsão é de céu nublado ao longo do dia. Faz 19 graus em Passo Fundo. A nebulosidade predomina também no noroeste. Máxima de 20 em Cruz Alta. Uma operação da Polícia Federal cumpriu mais de 100 mandados de prisão e busca e apreensão aqui no estado e também em Santa Catarina, Paraná e Mato Grosso. Com o nome de Travessia, a operação tem como foco o combate ao contrabando de cigarros e à lavagem de dinheiro. A estimativa de impostos sonegados com cigarros apreendidos é de R$ 2 milhões. A investigação identificou 5 grupos de contrabandistas estabelecidos nas regiões de Cruz Alta, Santa Maria e Santana do Livramento. Uma das rotas do contrabando era pela fronteira gaúcha com a Argentina, pelo rio Uruguai, com cigarros transportados em pequenas embarcações e portos clandestinos. Por via terrestre, a mercadoria adquirida no Paraguai era trazida ao estado por rodovias do Paraná e de Santa Catarina. Os investigados são reincidentes na prática do comércio ilegal de cigarros. Os suspeitos responderão por contrabando, lavagem de dinheiro e associação criminosa. Reconhecimento facial será usado para evitar fraudes no uso do cartão TEU, do transporte intermunicipal da Grande Porto Alegre. A medida é válida para beneficiários do passe livre estudantil da região metropolitana, mas pode ser ampliada para outros tipos de passageiros. 80% da frota de ônibus já possui câmeras para fazer o reconhecimento facial do usuário. A novidade dividiu opiniões. Eu acho ridículo, porque a gente já paga, tipo, o cartão de estudante ele só dá 10% de desconto, né? Metropolitano. Então, eu acho que tu criar mais um empecilho para o uso do cartão, acho que só vai complicar as coisas. Se roubarem, aí o cobrador ele vai ver que não é tu, né? Bem melhor. De acordo com a Metroplan, apenas no último mês, ocorreram cerca de 1.500 irregularidades no sistema. A partir de agora, relatórios diários vão registrar quem comete a fraude. Esse aqui é um relatório típico. Isso aqui é de um mês de uma empresa. São 150 registros de irregularidades. Aparece a foto do cadastrado e a foto do que está usando no momento. Quando não é a mesma pessoa, vem para cá. Registrado o horário com uma multa de trânsito. É totalmente documentado. Se o cartão for usado por outra pessoa, o estudante tem 10 dias para explicar ou pode ter o benefício suspenso por 6 meses. Se a situação voltar a se repetir, a suspensão sobe para 1 ano. Se o uso indevido ocorrer uma terceira vez, o benefício pode ser cancelado. A projeção da Associação dos Transportes Intermunicipais de Passageiros é de que nos próximos 5 anos sejam investidos 60 milhões em tecnologia. O inverno mal começou e já tem muitas lojas oferecendo liquidação de roupas da estação. Antecipar as promoções é a estratégia usada por alguns lojistas para aquecer as vendas do setor que este ano estão decepcionando. Em junho, a venda de roupas ficou 7% abaixo da média para o período, segundo dados do Sindicato dos Lojistas de Porto Alegre. Este ano, o inverno não veio com força. Inverno bom é aquele que vem e fica por um bom tempo. Não está acontecendo isso. Nós estamos com um inverno meio intermitente, que não é bom para as vendas. Os consumidores também estão mais cautelosos. Estamos evitando bastante, porque a economia está complicada, né? Tem que apertar o orçamento, né?
E tem que gastar aquilo que a gente pode, não além. Então é muito difícil, né? Tá tudo muito caro e a gente tem que controlar porque o salário não aumenta na mesma proporção. O resultado a gente vê nas lojas, movimento mais fraco. Para tentar reverter essa situação, muitos lojistas já estão antecipando as promoções de inverno. E olha que essa é só a segunda semana da estação. Nesta loja de moda feminina, o desconto nas peças em liquidação chega a 70%. Se tu conseguir oferecer já um preço bom, convincente a eles, com certeza. Eles levam porque o preço vai valer a pena, tá dentro do orçamento que eles querem dispor. Já nessa loja de moda masculina, os descontos são menores, 30% em casacos e blusões. O dono diz que reduz os preços com cuidado para não sair no prejuízo. O perigo é você fazer uma promoção que vai, evidentemente, eliminar a tua margem de lucro, vai cair muito a tua margem de lucro, combinar isso com venda baixa. Então você recebe pouco e o que recebe, recebe sem margem. Isto é uma receita ruim. Isso pode quebrar um lojista. As entidades lojistas recomendam que as maiores liquidações de inverno só comecem mesmo no meio de julho. E em nome da economia em tempos de orçamento apertado, muitos consumidores estão dispostos a esperar. Vamos esperar baixar mais um pouquinho, né? Começou nesta quinta em todo o estado mais uma edição da campanha de arrecadação de alimentos Prato Cheio. Até 31 de julho, todas as doações serão repassadas a instituições sociais cadastradas no programa Mesa Brasil do SESC. A iniciativa solidária é do Sistema Fecomércio, SESC e SENAC. A receita para esta criançada ter energia na hora de brincar e de estudar começa na cozinha. Nesta creche, no centro de Porto Alegre, o combustível dos pequenos é planejado semanalmente por uma nutricionista. Na hora de pôr o cardápio em prática, ela prioriza uma alimentação saudável e divertida. Aqueles alimentos que não são muito bem aceitos pelas crianças, a gente costuma fazer uma oficina lúdica, onde a gente faz um prato, pode ser um pratinho com carinha de fruta. No mês passado eu trabalhei o siri, a gente fez um siri com a bergamota, que é uma fruta da época, e assim a gente vai trabalhando hábitos alimentares de uma maneira que eles vão aos poucos se acostumando com os alimentos e aceitando melhor. Parte dos ingredientes é uma contribuição do Mesa Brasil do SESC, uma iniciativa que mobiliza empresas na arrecadação de alimentos não perecíveis. Em julho, o programa ganha um reforço da campanha Prato Cheio, que até o dia 31 deve mobilizar os gaúchos em uma rede de solidariedade. Segundo o coordenador do Mesa Brasil, o objetivo é arrecadar até 10,5 toneladas de alimentos. Eles serão repassados a entidades sociais cadastradas no programa. A distribuição acontece ao longo da campanha e tem a supervisão de nutricionista e assistente social. Esse acompanhamento ele é feito através de visitas às entidades sociais, visitas periódicas ao longo do ano e um trabalho de ações educativas muito forte, né? Que a gente trabalha a questão do reaproveitamento de alimentos, da alimentação saudável, da gestão de entidades sociais, quer dizer, todos aqueles aspectos que envolvem o bom trabalho das entidades sociais que recebem, preparam e servem esses alimentos nas suas dependências. Né? As doações podem ser feitas em caixas identificadas com o cartaz da campanha, em unidades do SESC e instituições parceiras. Em todo o estado, serão aproximadamente 800 entidades beneficiadas. Cerca de 250 estão localizadas aqui em Porto Alegre. É o caso desta creche, que atende a 44 crianças de 0 a 2 anos de idade. Isso faz também com que as pessoas tenham uma consciência maior do quanto é importante não haver desperdício de alimento e o quanto é importante que se trabalhe, da mais tenra infância, que é o nosso trabalho, com uma alimentação saudável, que muitas vezes envolve um custo menor e um resultado para a saúde muito maior. A instituição existe há 27 anos e possui 3 unidades na capital gaúcha. Mantida pelo Sindicato dos Comerciários, atende filhos de comerciários que trabalham e moram em Porto Alegre e região metropolitana. No quadro Investimentos Financeiros de hoje, vamos saber o que é tesouro direto e quais suas vantagens. Bom, quem esclarece as dúvidas é o gestor financeiro Sérgio Stiefelmann. Boa tarde. Consultor financeiro também. Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Bom, o que é tesouro direto? Bom, o tesouro direto ele se deriva dos títulos públicos federais, que são aqueles títulos emitidos pelo Tesouro Nacional, serve para a captação de recursos e
eles são utilizados largamente e é o tipo de investimento mais usado no Brasil. Eles são títulos de renda fixa, eles são utilizados largamente pelos bancos, pelos fundos de investimento. Os maiores fundos de investimento são aqueles que têm títulos públicos e são muito usados pelos grandes fundos de pensão como uma forma de se remunerar. E qual é o risco? Existe algum risco? A gente considera como a aplicação financeira mais com a maior garantia dentro de todos os investimentos que a gente pode fazer no mercado financeiro brasileiro. Ele tem a garantia do governo federal, ilimitada, e bem diferente de alguns outros, da caderneta de poupança, por exemplo, que ela tem uma garantia do sistema bancário, mas não tem uma garantia de um sistema público. Então, a gente considera que o risco é um risco extremamente baixo. Esse risco é bem baixo? Bem reduzido. É a rentabilidade? A rentabilidade é assim, existem vários tipos de títulos públicos. Tem alguns que têm uma taxa pré-fixada de juros, ou seja, quando você entra, você já sabe quanto vai receber. Existem outros que pagam o IPCA, que é a inflação oficial, mas mais um percentual de juros. Então, ela hoje se constitui numa aplicação que tem uma rentabilidade superior à poupança, superior a alguns CDBs, principalmente para o pequeno investidor. E ela tem um grande mérito nos dias de hoje, que a gente tem um juro alto e uma inflação igualmente alta, que é de proteger o capital. No mínimo, ele vai remunerar pela inflação. Sim. Então agora tu falaste sobre a questão do pequeno investidor. Como é que se faz para conseguir adquirir esses títulos? Como é que o investidor pode comprar esses títulos? Exatamente. E a partir de quanto ele também pode Exatamente. Começar a investir? O Tesouro Direto, ele foi criado com o objetivo de popularizar, de tornar pública a aquisição de títulos do Tesouro Nacional. De que maneira? Ele é voltado para a pessoa física. Basta a pessoa física ter um CPF, ter uma conta bancária, que ele pode ter acesso à aquisição de títulos públicos. Vem sendo aperfeiçoado o sistema, ele hoje é negociado diariamente. Antes era apenas às quartas-feiras, agora já desde o início do ano isso já está, ele já está bem facilitado, pode entrar todos os dias, inclusive nos finais de semana. Então o acesso é muito simples, aí você se cadastra na corretora, se cadastra no banco, depois pode fazer a aplicação diretamente através ou do home broker, ou através do site do seu banco, da sua corretora, ou do próprio site do Tesouro Direto. E a partir de quanto pode se investir? É incrível, mas é a partir de R$30. A partir de R$30. É, então, para a pessoa física é de 30 reais a R$1 milhão. Ah, certo. A gente conversou com um gestor financeiro, consultor financeiro, Sérgio Stiefelmann. Obrigado, Sérgio. Obrigado. Obrigado, uma boa tarde. Boa tarde, igualmente. O dia começou com 9 graus em Santa Cruz do Sul, na região central. A tarde vai ser de períodos de céu nublado e máxima de 18 graus. Sol e nuvens e máxima de 19 em Santa Maria. Variação de nebulosidade em Cachoeira do Sul. Os termômetros ficam na casa dos 18 graus. Seguir no Canal Aberto, 28ª Universíade, começa amanhã na Coreia do Sul. Porto Alegre sediou a terceira edição do evento em 1963. E também, espetáculos, oficinas e processos de criação em debate. Porto Alegre sedia até domingo a 5ª edição do Festival Nacional Dança.com. Frio ao amanhecer em Bagé, na região da Campanha, 6 graus. À tarde, o sol aparece entre nuvens e a máxima chega aos 17. Em Pelotas, faz 18 graus.
O tempo fica parcialmente nublado nesta quinta, assim como em Rio Grande. A máxima atinge os 17 graus. E agora mais esporte aqui no Canal Aberto. Começa amanhã na Coreia do Sul a Universiade de 2015. Há 52 anos, a capital gaúcha já havia sediado esse grande evento aí que é comparado aos Jogos Olímpicos. As informações, quem nos traz mais informações é o Farid Germano Filho. Boa tarde, Farid. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde aos telespectadores do nosso Canal Aberto. Pois é, a Porto Alegre de 1963 se mobilizou para receber a Universiade. Na época, os jogos mudaram a rotina e ficaram na história da capital gaúcha. Confira. A terceira edição da Universiade foi realizada em Porto Alegre entre 30 de agosto e 8 de setembro de 1963. Pela primeira vez, os jogos foram disputados no Hemisfério Sul. A cidade precisou ser modificada porque as provas aconteceram em diversos locais. Foi construída uma vila olímpica com dezenas de prédios e mais de 450 apartamentos. Também foi construído um ginásio de esportes, especialmente para o evento, o atual ginásio da Brigada Militar. Mais de 700 atletas de 27 países participaram do evento. A cerimônia de abertura ocorreu no Estádio Olímpico. Houve o desfile das nações participantes e o campeão olímpico, Ademar Ferreira da Silva, acendeu a tocha simbólica. A União Soviética terminou em primeiro lugar. O Brasil ficou na oitava colocação, com 2 medalhas de ouro e 9 de bronze. Considerada a segunda maior competição poliesportiva do mundo, a Universiade, que começa nesta sexta-feira, é a 28ª edição. Para conversar conosco aqui no Canal Aberto sobre este assunto, estamos recebendo o professor Glauco Saluci Borges, da Fundação Universitária Gaúcha de Esportes. Boa tarde, professor. Prazer em tê-lo aqui no Canal Aberto. Boa tarde, Farid. É uma grande competição que movimenta quase 10 mil atletas, né? Exatamente. Essa competição vai ser em Gwangju. Gwangju, né? Na Coreia do Sul. Na Coreia do Sul. Mais de, como tu falou, 10 mil participantes, né? Dentre os quais aqueles que vão auxiliar, até os voluntários estarão nesse número, né? É um evento grandioso. Se comparado aos Jogos Pan-Americanos que teremos agora em seguida em Toronto, no Canadá, que são esperados lá 6 mil atletas, entre atletas e voluntários, a Universiade é maior. É, chega a ser maior. É quase o dobro. E ela é muito esperada por toda a comunidade esportiva universitária. Certo. E também é uma porta que faz com que possa antecipar futuros medalhistas olímpicos, né? Isso já temos vários exemplos, né? Ela corre junto com todos os momentos dos esportes olímpicos. Isso começa a motivar, né, desde o aluno até o universitário para buscar isso. Claro que os nossos atletas que estão lá, eles também fazem parte das nossas seleções, né? Eles estão representando o Brasil, mas pelas universidades. Pois é, tivemos o caso do ginasta brasileiro Arthur Zanetti, o Robson Caetano, a Mauro Imagi, o Wallace Souza, a Daiane dos Santos, todos participaram de Universiade. Todos eles. Inclusive o nosso gaúcho, o Rafael Macedo, ele foi direto para o Japão e de lá ele vai para a Ásia, né? Para que integre a equipe. Os 203 atletas que estão lá, nossos, né? Mas aqueles que vão integrar a delegação, 63, que são da parte operacional,
e depois tem mais 40 que são do marketing, da comunicação, todo essa equipe que vai nos representá-la. Staff. Então, exatamente. Tá certo. Professor, teríamos muitos outros assuntos a abordar, mas não vai faltar oportunidade, sem dúvida nenhuma. Quero agradecer ao professor Glauco Salucci Borges, da Federação Universitária Gaúcha de Esportes. Muito obrigado pela sua presença. Com certeza. O que a gente espera ainda é a dedicação, né, que todos devem ter para o esporte universitário, né, um esporte educacional. Né? O Leonardo da Vinci já falou isso. Primeiro vem a dedicação, depois vem a habilidade. Eu agradeço a vocês essa oportunidade. Ok. Ok. Obrigado, professor. Aberto esta manhã o primeiro Salão do Livro do programa Adote um Escritor, que permite o acesso facilitado das escolas municipais a obras de autores infanto-juvenis. As obras de 128 autores adotados na rede municipal têm desconto de 20%. Os corredores da usina do gasômetro, no centro da capital, receberam as bancas com obras de todos os gêneros dentro da literatura infanto-juvenil. Através de feiras do livro, encontros com os alunos dos seminários, todos os autores disponíveis no salão foram utilizados na rede municipal. O programa Adote um Escritor é multipremiado e contempla as 98 escolas de Porto Alegre. Hoje estão sendo atendidas exclusivamente as escolas daqui. Amanhã o salão abre para outras redes de ensino, bibliotecas e demais interessados na aquisição de obras de literatura infantil e juvenil. Um dos mais aclamados romances do modernismo brasileiro, Macunaíma, o Herói Sem Caráter, retrata a formação da cultura brasileira de forma cômica e surreal. Na obra, Mário de Andrade utiliza muitas palavras do idioma tupi de maneira a mostrar uma cultura propriamente brasileira, mas que, contraditoriamente, o brasileiro não conhece. E que outras características estão nesse romance que a gente não percebe numa leitura descontraída? O apresentador do programa Tons e Letras da FM Cultura, Luiz Gil, vai nos contar algumas delas. É um livro diferente de se ler, não é, Gil? Qual a sua opinião sobre ele? Boa tarde. Boa tarde, Lívia. Olha, eu acho que é um livro fundamental dentro da história da literatura brasileira. Bem, esse livro, né, do Macunaíma, do Mário de Andrade, inclusive o Mário de Andrade está sendo homenageado na FLIP, né, o Festival, a Festa Literária Internacional de Paraty, que começou ontem lá no litoral do Rio de Janeiro. Esse livro surgiu em 1928, uma edição paga pelo próprio autor, e demonstrava o experimentalismo, que era uma das grandes características da primeira fase do modernismo na literatura brasileira. Esse livro, segundo as palavras do próprio Mário de Andrade, é uma rapisódia, ou seja, ele conta uma série, ele faz uma miscelânea de lendas indígenas e lendas africanas, que afinal de contas são a cara do Brasil, né? É o nosso folclore, a nossa formação. Vale lembrar também que o Mário de Andrade, ele fez muitas viagens para o norte do país, para o Nordeste, justamente para pesquisar esse folclore, e coloca isso no livro, né? O Macunaíma, aquele herói sem caráter, que adora dizer, ai, que preguiça, o livro mostra as andanças do Macunaíma pela floresta, por essas lendas, e também pela civilização, em especial em São Paulo. O livro do Mário de Andrade também é inspirado num relato de viagens de um etnógrafo alemão, o Theodor Koch Grünberg. E é interessante que saiu, né? A editora Nova Fronteira fez uma nova edição belíssima, né, com capa dura, que justamente para esse evento lá na FLIP. E vale destacar que no final do livro existe uma série de fotografias mostrando toda a trajetória do Mário de Andrade. Uma curiosidade também que vale a pena destacar, Lívia,
é que nesse livro aqui ele conta, o Mário de Andrade conta que a primeira versão do Macunaíma foi escrito em apenas 6 dias, sentado numa rede, num sítio em Araraquara. Lívia. Interessante, muito obrigada pela dica, então, Dil. Uma boa tarde. Boa tarde. E que quando os amigos do peito por mim perguntaram, um soluço cortou sua voz, não lhe deixou falar. Segue até domingo, no Centro Municipal de Cultura, em Porto Alegre, a 5ª edição do Festival Nacional Dança.com. Além de espetáculos e oficinas, o evento tem como objetivo estimular o debate sobre as novas formas de produção na área da dança. Na abertura da 5ª edição do Festival Nacional Dança.com, uma coreografia de Andrea Spolaor homenageou a fundadora do grupo Imbaá, Lenita Ruschel. Uma exposição fotográfica relembra a trajetória do grupo Imbaá. Fundado em 1982, o grupo marcou época na busca por novos caminhos e na profissionalização da dança de Porto Alegre. Ex-integrantes do grupo também participaram de um bate-papo unindo 3 gerações de bailarinas e bailarinos. Lenita Ruschel é uma das fundadoras do Imbaá. No ano que vem, ela completa 60 anos de escola de dança. 60 anos de escola ininterruptos, com dança, muita dança, muitos alunos que participaram. Grupos como o Imbaá, o Grupo Experimental de Dança, que eu fundei, que eu dirigi. E isso me deixa muito feliz por fazer parte de toda uma história. A nova geração também se fez presente. Uma fila imensa de espectadores se formou rapidamente para a 2ª apresentação da noite. O espetáculo Sagração, do coletivo Moebius, com direção de Douglas Jung, é um exercício de experimentação sobre o clássico Sagração da Primavera, uma das coreografias mais provocativas do bailarino russo Nijinsky. O festival se propõe a ir além do espetáculo de dança. O com do ponto com é da gente poder criar espaços de compartilhamento, de estar com, de conviver, de promover o encontro, que nessa nossa vida cada vez mais corrida, também acaba afastando os artistas do público, o crítico dos artistas. Então, esse foi um dos motes. E o outro é abrir espaço para uma produção que está investigando novas linguagens, novos procedimentos artísticos, que é fundamental para a arte se desenvolver. A maioria dos espetáculos do festival tem entrada gratuita. A programação completa está disponível na página da Secretaria Municipal de Cultura de Porto Alegre. O Canal Aberto volta amanhã com novas informações. Nesta sexta-feira, vamos falar sobre a audiodescrição, uma importante ferramenta de inclusão social. Você vai ver também uma entrevista sobre os estados emocionais e como eles influenciam na nossa qualidade de vida. Uma boa tarde para você. Boa tarde.